Na continuación, Invertí a Word, una iniciativa de Curaçao Investment and Export Promotion Agency, CINEX, promoviendo inversión y exportación aquí en Curaçao. Iniciativa segura de CINEX, Curaçao Investment and Export Promotion Agency, para así educar y informar sobre el turto que corre la tana inversión aquí en Curaçao. Algún día más, mi persona, Rachel Petronilla, le acompaña a vos en un hora de programa aquí que lo va a estar sumamente interesante. Un viaje más. Si vos viendo así, está aquí tenemos 10 programas. Nos quiero recordar vos que escucha cada uno de los programas anterior, está muy fácil. Chis by riba nos página de Facebook, Invertí a Word, like a page, y riba ya nos lo subi todo el programa back que quiere grabar, incluso es un diario. Por mí que nos comenzamos de querer, está en su lugar también para nos felicitar todo el partido que ha participado en la elección de Javier, el último. Nos quiere con el simple hecho de participar en nuestro el corazón de cada uno para nuestro país y gana para mirar esa que sigue bailando. Seguro que algo de admirar, que me está bien y seguro también están a lograr obtener asiento me te quiere. Además me dice en la cocina que no tengo lo político, no estoy para servir de Curaçao y para cualquier gobierno de turno y de mes y ahora hay éxito para el gobierno que lo sienta y no estoy para servir. También nos dice que quiere aprovechar la oportunidad aquí para encorajar tour que está escuchándonos. A boca a donar a nossa oportunidade de renda casa agora aqui, auto, e onde que você está escutando, a Laga-nos cuida. Laga-nos cuida nos família, nos prójimo. Lastimamente, nós também durante o lockdown um dia mais, pero não Laga essa que está motivo para descurachar. Laga-nos tur assumir nossa responsabilidade em parte aqui, e mantenemos mesmo tu regla estipulada para nos passar ali pronto for de situação aqui. E de enquanto de saque também, me quero compartilhar algum anúncio com o governo, meio tempo para o empresário. Nós estamos começando com o entrante 23 de março, esta aula, para 4 dias tarde. Empresa não por entregar petição para receber subsídio de salário, não, para a luna de março. Tur empresa que já está dentro do sistema, está recebi um e-mail com link para fazer possível adaptação necessária para a luna aqui. E para mais informação, off. Aplicação novo por subir fondodesosten.org. Me está repetir fondodesosten.org. E também para nos empresários na individual, entrante AUE também, chamar 23 de março para 4 da tarde, empresário individual que já está dentro do sistema para TBZO, por adaptar data na de março 2021 para receber subsídio de Eluna aqui. Tur empresário individual que já está dentro do sistema está recebi um e-mail com link para fazer possível adaptação na informação. Se você não recebi um e-mail, por favor, toma contato via empresario@fondodesosten.org. Me te repeti, empresario@fondodesosten.org. Também para aplicação novo para empresário individual. Boto um empresário individual estabelecer por mês, com 16 de março 2020, com a queda afetada para a situação de COVID-19, pero não a chega de aplicar para sustento financeiro anteriormente, ainda vou por vir na remarque para subsídio financeiro. TBZO, a luna de março 2021. Diz manda um e-mail na empresario@fondodesosten.org. Para nós não quita muito tempo mais, lá nós vamos ver um programa de AUE. AUE tem dois empresários que seguro me querem na história e encorajar cada um de vocês que está escutando. Como está começando com um sonho, invertir em um mês, invertir em uma ideia e uma empresa para virar exitoso. Para mim não quita muito mais, me querem, me está laga e prometo. Riclan Cristina, introduzir seu mês. Conta-nos algo de você, Riclan. Buon tardi, io vado a introdurre, mi chiamo Cristina, un giovane adulto, dos Johanber, di studio, mi un assistente legale, però mi non sta facendo nada di essere,
Mi tiene propio dos empresas nan. Macapa PSA, más una también. Para mi facultad jurídico, pero me está de en vida, bota pone cierto cosa na meta no modilante, pero bota casa, bota ya yo, anto tu mierda tas hay un tiki, dos mi no a logra acaba, pero te den planning sí. Eso es importante, pensé. Mi tu mamá de dos yo hombre, entonces mi ta un año que te dedica full na mi muchenang, mi empresa, entonces también un par de hobby con mi ting. Sí. Una pregunta, la que nos va a ir más hora de una pregunta que no nos acostumbra acá, porque una hora te va a ir más allá de mes, que me, no es que va a ir más hora de la que nos va a ir comida de ave. La me comenzaste en equipo, ¿estaba siempre un género con el drive para vivir empresario? Toch no. Ahora me acaba la escuela, me di trabajo en manera costumbre, me que la mayoría de nos acostumbra que parte y botaba escuela para volver a gente. Anto, vos a mí te viste siempre, me un empresario by chance and by choice. Sí. Pasó, me estaba de por y me estaba de oportunidad, anto más coge PC también. Pero mi mayor, o mi mamá, con mi abuela, no estaba de empresario. Ejelo, no estaba de ser Loramán, vos a. Sí, sí, claro. Antes, vos a ser Loramán, a mí me viste a mí te. Think big, para tanto empresario, sí. Más chiquito, no también tiene un costo de tienda en la ventana, mi mamá te trae obra de man vende, sí. Anto, pero toch nunca me notaba tenía gevoel que me quiera ver un empresario. Anto, ¿qué hora es push a bien? ¿Qué hora es el punto? Vos explícanos, el punto preciso que a mí no va a decidir, no, ahora que me voy a invertir en mi mes, en mi país, ¿me suele decir? Correcto. Estaba en diferentes factores con un rol. Pero el factor más grande está en el momento que mi tapa tiene que escoger, en el momento que mi tapa está casi 17 años para una empresa, un banco. Entonces, en el momento que mi tapa está parando y cruzado, que me quiera seguir para ir más deep del banco, pero no tapa de oportunidad. Entonces, mi tipo está quizás, why not? Mi tapa está account manager, small business. Sí. Que me está para push una vez que está tu empresario, no cerca boca, una business plan. Entonces, si anda echt push, ahora me está en cruzada de que era escoe. Mi tipo, a mí no ves en una casa, porta bus contra bobos, o con que bebino sin tendencia en el momento que tú me decisión de no que tramas. Sí. Entonces, seguro que banco, ahora me dice, aquí como por ahí, haciendo mi saco, está para tener un strike, quizás lo mismo por adentro, es cosa laboral más. Pues, me vi en un banco grande. Anto me di no mami sin man cruzar la gam bai has mi hobby mi pasión mi paycheck. Okay mi no a forse va contestar sí, pero di como a decidir di toch que has a switch pa sobra ora boquita for boquita for de un caminda de mi su banda en el momento ma quita mi tapa de seguro tata hobby difícil pa por hanya trabajo. Sí. Anto seguro que si tabo mesa tome decisión son anta puntra bongo baby ainda anda pensa ku di como ta quita en ambos en tu seguridad algo me será pasa un cosa me será pasa me deja sin petróleo, sí, no? Sí, anto sí. Mi di lo me tabe comisa con él pero pending pa mi sigue busca trabajo. Okay. Anto de pending ahí no, nunca más me notaba interesada en modo de papel, pues mi mamá comienza a encaminarme de lo que me quiera hacer, sí. Toch, vos estás hopi, gente, aunque no te cano con una idea, para nada toch, hopi, difícil para dar esta para seguir con un mes sueño. ¿Qué toch, para querer abotar de mi carácter? ¿Qué toch, a poner off la que nos pisa facilitar? Me tuve la palabra facilitar un tiki. O sea, fácil ahora aquí, pues no te quieres, nunca está, pues fácil. Sí, fácil. Pero ¿qué de mi carácter toca que tiene cos que avisa van, me te va a pedir, pero tiene toca un único durf siempre, o... Sí, me tuve que cangar en coraje, hopi coraje, entonces fue chiquito, me te baila para centrar clase, que men, el coraje es a poner que... Como me quieras dar esta app, ejale esta app, no estaba con coraje, estaba para mí no haciendo manqueto, lo me acomisa que me penden para mí en otro trabajo. Anto, van a decir en el momento, y me hay un candidato de senador, y me di, pues usted se da un hobby de nuestro cycle, como no tiene capital para hacer el switch over. Anto, era dos combinaciones de coraje, me tenía tanto, y chance que me hay un candidato de senador para mí por hacer algo con él, me decidí invertirle. Ok, contanos un tiki, mesora, relaganos Biden, el concepto de buen negocio. Sí. Explica a oyente, ¿en qué persiste el negocio que hago? Sí, mi propietario de I Wrap Your Gift, un concepto difícil, na corso, pero prácticamente mi vivo de Gio, pende no te pensa, mi gis, loro regalo. Ok. Mi usa gis,
pero no cuota gis pa sobra eta eta isto triki nang kun eta hopi obra di man. Sí. Pero tur dia ti un gene ku tasi aya, un gene ku ke dun regalo, un gene ku ke hasi algo ke men eseta e concepto es lora regalo. Anto quella comisa e gelo mi promeyo hamber, so ora pote comisa ku bo negoci, bo tingen cosa bo kabes. Anto se mo pote un focus ki ku te cos ku ke hasi. Mi kela lo regalo estaba también mi ten cosa okay, mi quiero okay. Comisar mi quiero venir con un lugar de fiesta, un tienda de fiesta ya yeah. Digo so, en el momento como yo hace años mi quiero hacer gis un fiesta de circo pero no tiene nada yo tengo echt bij trato costa man sí. Entonces si estaba un sueño como yo tengo ando 2010 años pasar como dije digo aquí no costa no tengo un lugar de fiesta con no como tengo bay lugar para mi pensa kiko mi te bay hace mi que tiene idea ando mi que así es que me ina eso ya lando ku mi di porta ese lo por haber algo pero esta un sueño es una grande ku no te imaginaba ku lo por realizar pero es fe idea aquí ta cuando ahora más que idea un día me tocan un centro comercial ando me tengo lo regalo so como mama hope bebo tiene regalo de un baúl so sí, siempre sí. También el last time parties fiesta en último correcto. Hora ahí ando ma cuál regalo vida lo re Antonio, o Miguel, look, siendo comercial, me di, me siento un lugar con Lore para mí. Sí. Ni un camino. Anto, ten ahora con un por Lore, estaba hasta con una marca. Anto, me di, no, es cosa una compra que no tiene una marca. Yes. Entonces, tiene idea, comisa, me di, cambie Google Wag. Sí, es una compra que existe. Exacto. Ahora me di regalo. Anto, me di para que está un negocio que tiene Shanghai, en todo el mundo. En China, en Japón, en la comisa. Ese es también mi siguiente pregunta, no, pues, porque, man, es idea. Aquí no me tiene mané, ok, me tengo lora regalo, pero mané, ¿huh? Es cosa por generación. Entonces, para ir breve, esta idea, para mí, tiene una referencia, para buscar, research, sí. Con grande, sí, en negocio, aquí está afuera. Sí, pero voy a portar, o sea, me tengo portar un coi 15, pero me dice busca, entonces, ahora me Google, me mira que, wow, en Latinoamérica, entonces, me vivo en México, sí. Me voy a estudiar, un estudio en Anan, entonces, en Anan tiene papelería, entonces, está un concepto basta conocido. Okay. Entonces, ahora me sigo igual, en Latinoamérica también, ahora me regalo, está algo tan normal, en América también, entonces, me digo, hey, aquí en Anan, con show, está obviamente, en store, para estar el oramento, pero, portame por así el un negocio ando de dos resultados meses siendo comercial me di no es como que un señal ando estaba tan nerd de cruzada como tengo escoge que comita bajas hacer después como para el trabajo oye entre la nuestra leguete aquí en un rato cine nos de dos invitados a Adriana sé que no sobre aquí señora Ana Freitas de Integra Naturals Ana conta vai conta con vos tan buen tarde oyente para mí es un placer de portar de un programa de tarde sí contanos un tiki de bo background nos te va a emisora sí. Vos estudi, trabajo, etc. Okay. Para mí, como vira una empresaria. Ok, empresaria me estaba siempre. Ok. O sea, siempre pasó malada de una familia de entrepreneur, ¿no? Entonces, mi mamá okay. Estaba capster, sí. Mi oma estaba capster. Entonces, automáticamente, me alanta de un mundo y fuera de chiquito, tiene responsabilidad de take care de un negocio. Aí a ponto que minha mãe estava trabalhando a FOPA Conventions, né? Então a minha estava aqui a encargar de negócio, com 5, 6 anos. Mas uma lanta, tem essa que fora de quito, de não pôr meta de estudo para ir trabalhar para um rende, mas começa a pensar fora de quito, como está assim, criar para o mesmo negócio. Sim. Ok, então é drive para vir empresário. Mas eu pergunto como é assim, Richland, também. É drive para vir empresário? Sempre é da ti, e agora é cerca de botar-me? Sim, sempre é da ti, mas está tem momento, né? Como eu tenho visto, com dor de... é pressure de nossa cultura de que eu tenho cozinha, eu tenho um trabalho, eu tenho que ter profissão que eu acabo de fazer o palco, porque a parte tá tem um momento, né, que durante de mim caminhada, vou por vista, me desviar um rato sí. Mas solamente para vir bem na saco é paixão de estar bom mês doente de trabalho tá tem, de ser como você vai bem na dia. Ok, então eu disse que não tá tem um momento lá não sei bem, aqui é para mim negócio com a boa comissão com ele, ora, se sempre vou ter né, ando balança de uma empresa, uma família, basta, lá que você empresarial, den, que é para mim negócio com ele? É negócio de beleza, é negócio de beleza mesmo, tal qual, uma comissão com ele, para mim. Me dá cora malanda, tá mira, me vela, tá rasse parte de cabelo, me dá tem roupa interesse, parte de cara, dos me dá tem um spa, um temporada, dos sempre parte de beleza, de uma maneira ou outra, tá parte de mim. Ok, great. Então, eu ali lá no spa também, não me queira, junto com o Richland.
é momento que vou começar, vou decidir para começar com o conceito que eu tenho agora. Que explica, nós entendemos, que é o conceito que eu tenho agora? Me de Integra Natural Zero Waste Store. Nós da companhia que está fabricar, empaquetar e retail produto de beleza natural. Também nós temos de launch agora aqui, de parte de nós temos orgânico, então nosso conceito está zero waste store. Então, tudo que está, nossa procedura, né? Nós temos make sure que nós temos produzir menos xuxi possível, que está parte de footprint também atrás. Então, nós temos purva, tudo o qual nós estamos fazendo, então, nosso processo, né? Nós make sure que nós não estamos afetando nosso meio ambiente de maneira negativa. Então, por exemplo, cliente compra produto cerca de nós, ora é um lotion, ora é uma bota de lotion da Baxi, é de mais de 13 saquinhos. Que vai ser que nós, nós está sanitize isso aqui e volve a usar. Então, tudo que está pode botar na turno, está tomando bem, que o cliente tem um desconto também, acerca para promover isso aqui, mas nós está por lá dentro do nosso processo, onde está zero, mais zero waste possível. Ah, não me acorda. Pare aí em passar, com nós aí chega de bairro, me pensa que vai na uma fábrica que bateu para ir para lá. Correto, sim, sim. Bom negócio não começa aí. Não, é não começa aí nada. Ele começa da caminha, acaba de explicar agora aqui. Não, é não começa aí nada. Agora aqui. Como você não começa a mês? Meus coisas com a minha alanta de um ambiente que entrepreneurship está agora promote. Sim. Já está agora é a top promote. Seca nós, de que vai alanta, que vai raça, que nós podemos dar, de ambiente em minha alanta. Então, mita de descendência dominicana, então minha casa de descendência portuguesa. Okay. Então, a combinação é a poner conosco e unam também a lanta de MS, um fã, que me por raça, que me por inventar, que me por trazer a mim mesmo. Então, minha mãe, Tatiana, que tem um pouco começar com Integra Natural. Sim. Ela estava tendo 10 anos, nós estava planejando uma vacância, então ela disse, ela preparou, colocou nosso dinheiro na budget, nosso dinheiro na um budget cada um, para shop, não estava, chega para sua lista de coisas de raça. André, automaticamente, de maneira sempre, não sabe se ela busca algo para botar ou fazer assim. Great. Para botar esse extra que eu vou te mestrar. Ela pensa um par de dias, depois ela vem back com nós, ela avisa nós, me sacava. Me que traga um Le Balm para sombra. Todo mundo de minha classe está usando Le Balm. Então, ela faz isso. Marketing research. Sim, professora. Sim, então, nós viu que é great. Para mim, também está louco, porque eu também um stay home mom e tempo, mas foi ele que da casa com a Yuna um tempo. Então eu digo, ok, like, um coisa com mom e daughter para fazer junto, depois uma coisa mais fã, nós começamos a buscar ingredientes, né? Então nós temos que ter roupa de mercado, mas tudo tem roupa química dentro, porque está bom, hein? Sí. Então, passar e vencer, nós começamos a opcionar natural para trazer ele para o rei. E para mim, via ela vai fold, de dois via malíssimo, de três via horrível, de quatro via pior ainda. De hora que nós fora chegando na formula correta, então assim nós criamos, e para mim, Tatiana's Dream Lemongrass Lip Balm. Nice. Nós vai, ela vai escolher com nós, sei que nós conhecemos na nossa igreja, ela vende mais a roupa mês, mas o que a bula nos fios na antiquita, nós vai um planta de marketing punda. Já sabe, minta, me deu leito, que tem de ver com coisa natural, nós vai com nós Lip Balm e nana. Tatiana sold out. Não, deu um rato de hora, que me deu um rato de hora, ele sold out. Então nós dizemos, ok, bom, tem um business gap, um gap. Tem uma oportunidade aqui, não, para fazer algo. A trover entrepreneurs de novo, sabe? Claro. Tem algo que nós podemos fazer mais por dentro de gente. E nós começamos a buscar mais informação de quanto traga bom, quanto traga lotions, quanto traga mais produto. Agora que nós temos mais os 50 items que nós estamos vendendo. Então, a turma nós, sim, roupa importante, 8 anos largo. Então, sim, agora aqui, sim. Não está zoando, não sei, fora de dia, comecei a trazer produto, e coisa, vai fault, hope testing, hope research, assim, me também me será by conventions, for by less, né? Então, não está zoando, não sei, comecei a trazer. Não sabia que não, Beck, você me queira papetar, me tocante, e inversão, como está a mestre assim, de nós não me ideia, para chegar na caminheta agora aqui. Em ambos casos, tanto cerca de Richland como música Ana, e research estava tá hobby importante. Sim. Sí. Porque net me estava bem seguro que é parte de research. Com algo a carne para buscar, mas ok, na corso que me por começar com AI rap. Minha research começa é realmente para é parte de bem com tienda de festa. Que me enana começa a ser research, mas não estava a conhecer somente com o tempo e dois lugares de festa, dois tiendas de festa. Então a base de research a base de que eu vou mês, que eu vou sentir falta de dia, de parte de tienda de festa. Mas de loramente regalo, e não estava, não estava fazendo research, ao contrário, estava um journey com
abrí con bainuma no pasó sí. lo que sí ahora me está papi con gente me está contrarnan si no está en necesidad sí dos opiniones pues, a mí no está en necesidad para lo regalo y toca más sí y toca más es de cómo pasó me está con gente me está buscando trabajo eigenlijk okay. prácticamente está mi hobby anto me está cobra pe yeah. que me den comisamiento no me está compro un dedico no tengo bien pagarme y es montante para 10 lora para sobra hay en el lugar y dando lora por nada para mí pero bota tiene un cosi manera una visa digital 8 años pero sí. dime seguro durarme algo que me hace 5 años a durarme seguro 2 años y medio por gente por compro un dedico que concepto muy importante ahora aquí con más así él más tanto usando dando Johnson en Facebook sí. usando de con qué beneficio tiene ahora para los regalos sí. Anto ella comienza prácticamente na como wrapping the company's wrapping okay. pues obviamente ya tiene demanda ku nan tiene mes cos nanto nan ta colega nanta lora yeah. Anto vamos a mostrar nan cuánto botas par de momento ku botei um busca gente para lograr pa que me bo colega nan botei um compro com bebê que me mais para inter um budget para não por reparar andas né ela começa mais bem com company wrapping yeah celofane de que tipo mané de business para mim agora que me vai querer nome de assim pero a mim não abaya fobos agora nem momento com mas começa a ampliar ano passado durante o COVID como começa a pagar curso na online para me por haja mais skills é qualquer yeah. mais arte sim sí. É bom por facilmente bom por da sua arte sim então tá bom mesmo assim criatividade sim. pero que te passa botin tem certa coisa que tem conta com ele então a forma de não lhes dilo a regalo então assim mas começa a pagar online curso na então como está haja mais skills não extra então com é toque regalo te queda otro for di otro. Mira, es muy interesante lo cual vos acaba de visa. Ángel, tú vienes como apuntar, estaba de visa, mi nombre está de cosa aquí. Tenga. Pero todo va a ir en ye y vos estás exitoso. Adén, entonces, de cierta forma, Ángel, como mes, te enviaron de visa, un mes no sabe quién es ter. Right? Como a vende bom mês, eigenlijk, para visa? Não, bom mês ter de exato. Mas explique um tiki, mas como mais você vai um tiki mais? O que mais é simplesmente, tu reino que estava dando um regalo a um dia, em lugar onde está loura, sim. três cele para mim. Me está loura, não por nada para não. Muito bom. Então, me está sacando um before and after. Uh-huh. Então, nice. Para mim, é louco para estar, com o hobby de não, para ter propaganda e tour e lugar, não? Sim. Então, me está mostrando que está sendo aqui porque entregou um regalo ou faz assim aqui. Então, aí nada mais começa a infiltrar. Então, o neto mira, ei, sinta aqui, outro loura, que me é tape, o pênis usa um tape, a mim tem outro tape que usa, que me tem costa com, si, tanto como não há experiência aí, bom não sabe. Então, Kiko está dalmata, no momento, como avisa, ok, bom, não me sentir nem, é tempo de buscar regalo. Avisa, me vou beijar, avisa, mais ou menos, Kiko, porque, mi mes ta compré, mi ta lore, of mi ta ibe pe persona, of mi ta ibele pago, ando bo mes ta ibe pe persona. Dos e pida ei, te cosco a hace switch ku, mi ta sentana radio hoy, ento, pisa ku ana si ay, mi din tempo, e bo ta call, bo ta llama. Bo ta llama fácil. Ando obi bia, mi ti más o menos, kiko sen lo mi po ofrece ene nan, ando mi ta bai, mi ta compré le, ando re ene ta, así va, eigenlijk. No puedo creer. Ana, 8 años, describíame un pida de parte de usted con 8 años ahí. Esta constante research, tengo comenzamiento, no sé, también estaba un. Tati un gap de mercado, pero ella no está saque aquí. Entonces, sí, será claro. Make them want what they need. Que no se será aplicar. Repite así. Make them want what they need. Okay. que me han dicho. Hopi gente que no puede usar cosméticos, hopi gente que tiene problema con cuero, con otras sames, que es abona que no está usando en momento y no está bien con algo, está la alergia más malo. Gente que tiene baby que no puede usar productos como un normal. Sí. Tú eres sin a mí me será la que no comprende. Y que paga el precio para lo cual no tiene misterio. Claro. Pues automáticamente, si vos te traes un producto natural, si en lugar de mí usa, por ejemplo, el fat de porco, vamos a usar Olive Oli, sí, el precio cambia drásticamente. Sí. Entonces, no te compras de cuando que paga, por ejemplo, un jabón de 20 florins, que a mí que me ponen uno para un 75 sí. de supermercado. Entonces, mí me será journey, te va a ser una parte más fuerte, más inversa para el cliente, te va a ser parte de hacer consciente de qué información. Sí, información. Sí.
informação te abre, não sei o que é, tem informação que então mim me está bom preparar, mim me está bom preparar, saque minha papia, faça minha research, né? Faça o teste, né? Prome que me sale com um produto, agora que mesmo sabe launch um produto novo para mudar, tá? Sim. Eta, é testing and testing and more testing. Se não vai de um dia para o outro, então isso é importante para sombra, né? Agora que tem lockdown, que o hobby está lantando com negócio, né? Novo. Sim. Para botar com saco, eta tuma um tempo behind the curtain para preparar bastante largo. Prome como por sali para fora. Mas se você sali para fora, não vão preparar, vou me sentar para o mercado e de outro lado. Para perder a oportunidade. E de outro lado. Então, esta roupa é importante para. É parte aqui de formular produto, de formular, por exemplo, jabão ou lotion, não vai, não vou por rush, vou por speed up. Só tem roupa e cosco, vou ter que passar de gente, vou ter que fazer e falta, para pôr sim a fora de gente, para pôr um meu formulador de produto de em casa de mim especificamente. Opa, querido. Se você quer usar um turno doce, não me tem roupa e ganha de sá, é dificuldade, não? Que dificuldade não você encontrar no momento de começar? Que te custa não como te visa? I wish que eu pudesse fazer mais fácil. Processo, sim. Research, whatever. Que te dificultar não como são a encontrar? Bem, no meu caso, tá, é acesso na ground stuff, né? Porque não tá, tem fábrica de produto na Corsol, nunca promete na escala. E não tem provider de ground stuff na Corsol na escala. E tampouco, sim. Então, minu, tá, tem algum aqui, aí, tem algum de ground stuff na como tem mister. Pero de meu caso, eu vou mais ler a formular tudo custo from scratch. Então, significa que tudo ground stuff na como tem que comprar na por quase fora de nada traz o produto. Então, não está compra de maneira básica, acaba, ando diz adaptar. Não, você traz tudo custo from scratch. Ando esse é a parte mais duro para o provider não correto, que tem qualidade, que o boquê, que por para para estender, que o boquê de organic. Então, esse é a parte mais tough para acaba de compilar tudo o provider, não, por exemplo, de verpacking, de azeite de oleife, de azeite de coco, so, tudo é diferente. Quando tem a turcos, mesmo que a minha, então, a gente tem aqui que é mais conveniente, essa que tem a minha qualidade, então, vamos trazer um lista de bom provider, de ground stuff, não, com verpacking. Então, esse é a onde a parte de mais tough, para tu, mas não soube tempo para nós para chegar na começar a precisar uma mita postal cada coisa por aqui. De que, oi, então, se você está escutando, se dá a mita postal, mete um plástico, um pen agora aqui, escrevendo, para você ter roupa e informação bastante valiosa que tem aqui, não? Fora é parte de preparar para mim. Sim. De que, assim, nos meses tem que vir a roupa e mais, meu, assim, como, você sabe, quando você começar a empresa, não? Yeah, novo, é research, roupa importante, você sabe, por atender, de ano, mês, 8 anos, se você quer também, tem 1 ano, não, de research, para poder preparar, para agora que você quer, que é dificuldade, não, com a encontrar. Durante o mercado, que não era para Kiko, para a coisa mais difícil. Menos mer nós podemos ter algo coisas, e também algo que é fácil. Sempre me quero comprar coisas local, mas também tem um coisa que tem dificuldade, porque é único, porque para cooperar localmente, mas tem que ir a fora. Mas para mim, a coisa mais difícil estava de poder convencer um gente é motivo de lhe dar regalo. Se aceita, te abre me atender, é para aqui como tem que fazer. Não, é para aqui que não, é para aqui que não tem que pagar. Não que me lhe dar regalo. Sim, nice, mas não assim. Pero, então, paga é montante que me cobra. Mas quando vai bem. É uma obra, a gente visita com uma obra de arte, então você tem que tempo de gente. Tem regalo que dura um minuto, costa um envelope, mas Miami custa awkward, então você vende um mês com 3 turcos, pode ser uma hora, mas tem hora para duvidar que o turcos não está dando turcos, que bota a sombra, bota a skateboard, então bota a colore, então. E criatividade. Sim, então usando o Juan, é aquilo que botamos, adelantava a nossa, que a pessoa vai lora. Então, eu bebi a caminho, eu tinha um store com ele para o cara 30. Claro. Eu também de 4 7, Deus. Sei também uma coisa muito grande, que eu não tenho algo que devia toque de queda, não, mas eu tenho a noite, eu tenho que dormir, eu tenho que dormir, casa está dormir, para melhorar, mas adelantar, não estou pensando em aqui, que eu estou bem ganhando com algo, então, sei, não tem coisa não, com a minha dificuldade.
Vou mencionar algo, Riclan, um rato passado, toch me quero bai even riba esse, que vai aproveitar a situação de COVID de ano passado. Para boa, se boa research, etc., de boa negócio. Vou não alaga a situação e espantável, vou não alaga esse stop boa. O que está passando, eigenlijk, de boca cabeça, vou dizer, não, agora que tem momento que eu tenho que toch aproveitar e rato, logo nos vista que o mundo está plato. Para fazer minha research e seguir vai toch para meu negócio. Tava de diferentes coisas, não? Bando de lor regalo de mês, tem mais coisas que eu tenho que fazer acerca. Que eu tenho que blast, eu tenho na helium, eu tenho artículo de fiesta também, de uma escala mais chiquito. Eu tenho que ir a work, eu tenho o único website, webshop, na Corshow, depende, artículo de fiesta. Então, aproveitando o momento que tu entra na casa, vamos celebrar, pero porque eu tenho um carinho. Que mesmo que a situação de COVID aí, é parte do mercadinho que, hey, bueno, vou ver se que persona que vou me estrela quanto vou apreciar, pero loura seu regalo também é um coisa que vou por rinca, vou ver se que já trite algo. Então, em vez de vai comer com ele, vou invertir esse de um regalo. Então, assim, anima pura de mercadinho é parte aí, então, me quer saber, não, tem a minuto. Nada bem, isso me cifra na pemica já. Aí passate é aí mais meu pa ami com a I Wrap Your Gift, sou meu website com uma inverti hobby sendo em dia. Aí ela insights anda para hobby. Hobby grande. Pa mim tá meu aí de for na 2016 só uma comissa. Você tá pensei eigenlijk Cinex a bem que conceito de inverti agora. Pois o hobby ene tá aí medo, quizás de situação aqui, então te dizem, não, inverti, não. Portanto, não é de momento não aqui, bota mira, tu é gap não de mercado. Oportunidade. É oportunidade, não. Sim, então, a mim, te quero fiel que nós te sali fora de saque. Sim. Que com mais meu bom sali estabelecer, então, como que é mercado, não. E foi, não. Então, o hobby grid tem, Ana, com a boa experiência, eigenlijk, em parte de COVID. Mas, coisa que lenda, mas nós meu, Anya Ever. Sério, uau. O sombra, é crise apresentar. Que bom, é uma crise. Sim. Então, assim, eu com crise, não está per se um coisa negativo. É um field of opportunities, hein? Também tem uma crise que eu tenho necessidade, né? Então, me agora, isso aqui está quedando ressonando em minha cabeça, never waste a good crisis. Então, segundo mim, não está tendo uma crise minha, que tem meu tempo, de nossa geração aqui, nós podemos experienciar com outra COVID. Exato, sim. Então, parte de never waste a good crisis, estava da maneira, ok, isso aqui tem que ressonar, de nosso caso, nós sabemos que a ideia de vir com um produto pé, que nós está tendo um tempo, acaba com o hand sanitizer. Nós aí, um momento, que não sou na Corsol, nós como nem todos os três bedrijf, mas estava produzindo hand sanitizer, nós estava onde estamos está produzindo uma grande quantidade. Então, estava com the best year ever para nós. Oh, wow. Então, depois de esse, através da parte de invertir a horta que devia ir adiante, meio depois de lockdown, com a fever de hand sanitizer baixa, nós decidimos, ok, bom, tá, é tempo para expandir. Nós abrimos um store na airport, um quiosque na aeroporto, oh, agora aqui, nice. Doutor, ainda contra nós, pero de com agora aqui, não tinha voo na maneira normal, de com agora aqui, você não passou, agora aqui a porta abre, Deus, agora aqui nós está drenta, anda nós não agora tem hora que tem todo o voo, não passou, não tem lugar mais tampouco, então nós está abre agora aqui, preparando para a hora direta começar. Então, é parte da inversão, não tem de haver com que você mira de aware, Angela. Agora aqui, Angela também mira mais a Leo. Yes, não, mas não tem que vai atrás de com a viendo da supla, agora aqui, mala que essa visa, não vai atrás de viendo com a supla, não vai, e não vem a passar, mas não tem invertido, não planta nunca a hora. Se você vai o axe, vai ser o da caixa, se ou não, pode que não se implanta. Está bom para medir por isso, quando está bom para invertir, está bom para ter em conta com alguma outra invertir, turbo sem importar de um caminho da só, é parte de múltiplo streams of income, está muito importante também, mas é parte de que dá, sei lá, um par de minutos, mas é bom dominar, tem medo de inverso, medo de tomar risco, mas outra vez tem gente na ronda de boca por aconselhar, por ajudar, por tomar risco, balançava por visa, ou bastante, que me di, mas eu tenho que tomar risco, senão não está chegando nenhum caminho. Então, como empresário, vou visa, vida está uma vida de risco e research. Continuamente. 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 É blessing de ti. Internet agora que antes nos maiora não da ti. Então, agora que se você está um trend, se você sabe como por raça, se você sabe que negócio me por invertir, que com outra gente na outro país, que negócio na Atlanta, de lockdown, por a informação. É up to you, que você usa de gestão ou não.
Dose parte ay tahupi importante mo sa portabuelin di hingga e ora na nga ding di asi po research di tari ba internet di wak e video na ito matempo eh ito mahupi tempo pero atrobe ito parte di po preparasyon ando po por tuma un balance sheet di po risiko kita balis siya afna. Okay, nice. Awo di e parte ku bus na akumisa na yung buyback na ora bus na akumisa ku bus na negosyo. Kiko po santa desaya ku instansya na lo ayuda mas mi yung kunya? Wow, informasyon. Okay. E parte di informasyon sigur, den nos caso, ito ba ta algo, siya praktikamente nobo angel arriba mercado, des ora mi ta busca, por ejemplo, informasyon di GGD, komi ten quasi cosa, nota ten informasyon. Lay na kutado na un certificado de mi producto na nota ten edo, nos ay hopi, é parte de informação, me estava dando, me estava assim, eu até ainda com costa não teclar para mim. Não teclar para mim, posso me estar pondo para o costa enviar desse jeito, não também, nos não sabe. Se não como tem que ele nos não sabe, que me tem certo área na costa não teclar para mim. Então, esse é um bom coisa, hein, que posso me estar mirar. Pioneer, bueno, me se va que mané, ah, no, costó una clave parte y, ok, la para, no, yo es... ¿Cómo te va a quedar? Exactamente, yo es, abata uno que te va a abrir puerta para otro, abata uno que te va a dar estar en delante, trompecar, anto va a abrir puerta para otro, yo es, es Pioneer, arriba, área, entonces no tienen miedo de, o un cos pega. ¿Vamos a ver si pasa en el caso también? Sí. ¿Abo como Pioneer de Sí, sí, seguro que sí, seguro que sí. Anto, es un great hopeful que vos te legando un legacy si atrás también no para vosotros pero para otra generación de young que te viene que probar que voy a decir y si ella logra eso cuánto más so, si ahora que no sin internet con acceso de información aquí 20 años menos aquí cuando lo va a tener más fácil ainda portar exacto so, tenemos que seguir va a ir delante entonces portar aquí 20 años es acceso con no tiene información yo tengo más avanzar que son con nosotros ahora aquí cerca vos cerca vos cerca mi todas cosas que no hopi fácil para sobre me tem muito me ajuda a mim que parte e também a reta para um negócio aí é mais para mim comi que men para mim estava tão mais fácil para mim a comunicar com ele ando bana dia sei estava tendo diferente curso na com a dec mês por exemplo estava organizar se next mês com a mim a participar a gente com tá assim bo consciente por exemplo parte de webshop me acorda com estava tendo diferente seminário workshop na com a bai anterior para mim pora compreender com o processo também. Mas agora de mês, botar sempre, por exemplo, na banca, com bunda que dá claro, não está compreender com não tem certo, coisa não se bota cana. É que a bunda cana um step mais adiante, mas bota mira, boa necessidade, anto com maneira que a ainda não está em nada. Não tem ainda. Não está em nada ainda. Passou no momento que, por exemplo, eu me queira começar com pago não. Via de meu website. Sim. Passou, mas eu tinha credit card, teoria, eu tenho ele com dinheiro, teoria. Ando ainda toque banco, não estava tanto que estrufe. Sim. Não estava não estava a ter medo de dar informação aí, não estava a ter medo de suportar que não tiver resultado, não sei que estava a medo, mas sim estava a ter parte de seguro para mim, o webshop estava a difícil para mim por arranhar certa informação. A mim mesmo saí do banco, que tem processo, me está comprando. Então, me sai, está assim, me um tique mais fácil, mas no momento que eu jump in, já me estava a ter que preparar a cama. Okay. Então, me estava a ter a oportunidade de. Tanto tempo que eu me sentava, pensa, que como eu estava assim, eu disse, ok, bom, me está sentando a trabalho, é tempo ainda no banco, a saltar o curso, a saltar o curso, que bem. Mas inscrevi cá, assim, na Câmara de Comércio, abri negócio, mas estava a estar formal, quando tanto tempo que eu estava a guardar o processo, não, eu estava a estar aqui, como eu pôr a coisa minha mesmo, que me toca para mim, mas passa bastante fácil de consejo, não, como eu estava a ganhar. Você sente que agora que é parte de digitalização, trabalhando o roupa mais fácil, mas no caso agora que o COVID, saca, tu não foi no comfort zone. Tu não foi no comfort zone. Tu não foi no diferente maneira para começar esse negócio, para facilitar serviço. Sim. Agora que eu walk back com o webshop, por exemplo, porque eu sinto que não está mais fácil, ele não está aceitando a compra online um pouco mais fácil. Sim, eu pensava, não. Não está ainda para o comprador. Uma coisa simples que cada vez que eu me confrontar com ele, me está vendo costume.
a mucha. Mm-hmm. Anto mita continuamente o se paya no tapas e you kimi tu gas kuni anto ri mita bisa na okay bon boto comprar riba different website Amazon yes. tour ese ina anto bono sa kun e paya ta ki kono gas kuni ke mita purba di ke tu bai informano ko okay bon a mita local mi po si un favor ku se no tapas cambiele pero what about ku se ta afoba compre ke men te ahina no está aguanta y parte también de pago me estás haciendo cierto pago en digital también tiene otra confianza cierto sistema de pago ahina sí. Que me a mí está clapa bye pero con que bye ahina no que to no que swipe no que usa cash yes. Que me de parte de hasta puta que nada porque simula sí sí sí, sí. Que me ando ya yeah, entonces te pone que me está clapa turcos que también seguro del mundo de digital, pero toch ainda tem o cliente está um não que dá está. Ana, qual a boa experiência é parte de online compra online venda online? É parte de nós clientes não de uma maneira ou outra nós temos um grêmio toco tá basta Instagram okay. Basta mais sí, mais moderno. Ana não está willing para fazer, pero o payment system é mês. Sí. Tá lá com o ticket de CA, por ali é parte de fees, né? Se o cliente também paga essa aqui, ou não se me paga essa aqui. Então, e não só, não são ticket, não pica, mas esse é onde é struggle, não, para que é parte de payment system, não que está available, legal, mente que não é só. E também é parte de shipping, dor de logistics também. Tá um ticket, sim, é parte de shipping, local que é fácil. Sim. Pero tú fuera vos sale fuera de nos Caribe que nan el avión tiki más complicado te verá un poco caro anto etcétera me das troba un tiki pero está poniendo como te piensa ver otra manera nan de alcanzar todo el cliente nan de nano está ahora aquí de haciendo otra forma nan para sí, pa llegar para llegar tóxica el cliente nan otro porque tiene como un by the origin una de cliente de más leo como santín en cuál país na fíjate Deutschland tú son más leo por vez así sí una na a ser conocido como San Profesor. Aqui não é Corsó. Aqui não é Corsó. Você não pode comprar cerca de nós. Está fall in love com o produto. Não pode comprar online cerca de nós. E agora depois. Sim. E não pode virar com qualidade de produto. Sim. Como está investido em qualidade de bom produto. Sim. Aqui é por assim, não? Yes. Os devianos está... Decora, eu tenho um colega que sempre avisa. Ele está vai tenda. Então ele está mira Buscucci, por exemplo. Menino que avisa marca para criar não sumi. Pero marca não afó. Então ele avisa... Mi saco tiene local, potra buscuti, como más dulce que sei. Ese, correcto. Pero que aguanta no stock para traerle y por exportar, pero mira que por, no se tiene nada que por crear costa y calidad. Pues, Rashida, mi de last convention que me logré visitar por medio de COVID, mi abaya convention, aquí que son de más grande en Baltimore. Sí. Y ama natural product east of west, no corre, ahora aquí. Este es un de más grande, que tiene para producto natural, que tú eres suppliers en Dubai, pero también tú eres marca en grande de producto natural, y están que te producen y venden eso aquí, también para y para promover un producto, ¿no? Mi abay 5 días largo, mi acana, y jole, y tour manera de tour área, anto no te tiene un producto como no por mira y pisa no me por traerle no me por traerle desde tu reformule en tu cosa como a mira no te tiene uno como para pisa ese si no está compa mi traja anto ese ya pone como mi woman a habr so dano como di no next time no te voy nunca paso un convention pa cana ron cana wak of a wak nan producto nan mi también lo voy a tener un stand pa suma a mira con nos quality con nos para ofrecer aquí nana que me fue como integra también es un alto con nan tu rico te fan grande que está dominando el mercado ahora aquí. Entonces, es un cosco de caso que está área de cosmética natural, pero tiene más de tanto área en que me sabe que no está hobby bom de enche. Pero a trove, pero tengo que buy word exponente ese fobo bohaya, el shock van. Ey, no, guarda, me está hobby bom. Está tem essa coisa que me dice, ey, fórmula que falta tal cosa, tal cosa. A corrigir na cosa, no amor. Mas sombra, a trove, é tempo que uma passa, deja se ter com experiência. Está pone como por sim, tanto wax, en su fórmula, a trove, falta tal cosa. Ou foi por acaso e sangue, ou foi por acaso. Para sombra, eu tinha experiência cá. Agora, eu me confrontar com essa convention, me disse, não, next time, eu tenho que participar da convention aqui. Eu estava com a Ron Wagner, eu estava com a Leaz, sim, eu estava importante, mas next time, nos produtos não de Corsó, por para, para sombra, mira, não tem nada que nós não podemos competir com ele, de enrola, e nada. Agora, se eu quero saber, nós também, eu me quis dizer o seguinte, com... Na minha parte, pergunta aqui de Indúspira.
Den que vou invertir para o mês como renda para botar caminho para botar agora aqui? Como um renda exitoso, né? Por em geral. Ok. De mi caso, mi está masinha ao lado de mi mês, de tem tempo off. Ok. Masinha, como renda, uh-huh. Sou minha mamãe, minha casada, uh-huh. Que vendi. Masinha de, it's okay not to be okay. Ok. Sim, uh-huh. Está ok. Ku ave mino tingani bai niun kaminda, ku ave mino tingani traha niun di produkto na e ave mino ta trenda del laboratorio mes eta ok di tindia nan ku bono por. Paso den kumisamento mino ta batat dona mi mes e sei. Ando mi sebes mi besera sinya invertidi tu ma time off ka mi mes. Mi sai bo drive ta drive rondi imi mi sa ku ku kosme sekana. Mi sa mi ta okay, eta ok, pero si mi no ta ok, ni otro cosa ba shabo den otro tambe. Sí. Anto un cos hobby importante se ca a mi personalmente ta mi familia. Yo sí. Mi familia te involved in tour proceso con nosta hasin, que me for di marketing, ten aquí for pa que nosta usa, nanta involved in tour cos nosta un team. Okay. Anto dor di a permitir na fi comenzamiento di ta parte di esa que se nos parte más fuerte ahora aquí. Dos nota se na ku, para como gente muy tembia, nos que sigue carreira, sigue que quando você vai ter negócio, vai enfocar-se na tanto, vai dar lubida turcos para trás, que sí. Não, em geral me tem esperança que um dia me junte ao teu negócio, over. Yeah. Pero para me por haste e sei, na mesa posso nem na mesa parte forte agora aqui. Se não depois, menos um leu baqueta, agora é sombra sucesso e tal sucesso é failure, dos agora é e não também make sense comigo, bye, então não toma tempo para nada. Não track na minha. Yes. Dos coisas, não toma tempo e visa. Mi nota ok, ah, mi te queda casa. Sí. Anto dos, di ta, la que me permití mi familia ta involved en tour aspecto de negocio. Ok. Sí. Claro. Repetí la pregunta para mí, ¿puedo contar? ¿En qué va a invertir, eigenlijk, como gente de un mes, para poder exitoso, ave? Bueno, prácticamente, gewoon, queda workshop no online. Para sobra, mané me dice, ¿cómo que tal lo que me está junto a mi hobby está? Sí. Anto, ya, tiene hora, está difícil, so está mi sota, así le ainda, pues ainda minuto confía. Meeting un grupo de dos, tres, mi mamá tiene tres gente, que está ayudando, pero tiene temporada hobby drug. Pero, mi que te, a mí sí que te, anto, prácticamente, there's no time off para mí. Sí. Pero más tanto, invertir en echt, en haya idea, me te gusta, sinta, lo que para mí te invertir en mi mesa, sinta, pensa, ¿qué comí por así extra? Sí. ¿Qué comí por, pasó, ahí, documenta sinta agenda con el pensamiento, no da tu rende, eso, para mí te voy a ver que tú vas a un tipo de gremio de gente está haciendo uso de mi servicio. De mi servicio, ¿no? Sí. Entonces, mi base, lo que a mí está invirtiendo aquí para mí va con, mi está usando McDonald's como un costo muy grande, a purba de tintur, dos tipos de nivel de gente, para mí por comprender el concepto de nada, para mí por inquirir de ese negocio. Mi está base, obvio, para aquí está, que tú vas por buscar información de conta un mío empresario. Entonces, no de lo que mi está haciendo, solo para sombrar, obvio, no está quiero que el empresario está botando sempre para a mita mi empresário está dele com finanças de casa mil não so, tu recém não para a mita cai body empresário então essa mita assim conta um milhão empresário você tem o que mita assim invertir uma boa pergunta conta um milhão empresário mita querem você já tem uma trajetória com o Bomira quilo po hasi un ende fuerte of kibo de bota mira mane na camina negocio na kuta starta faya o mi pregunta na bos nanta ori kiko ta segun bos nan e punto nan camina futuro empresario no of empresario na actual me se inverti mas aden pa kuna negocio inan de cero uno bota mira kuna nanta mane aki of na kosho nanta descuida lo que mi ta sinti falta ori mi tene otro gente papia nan takana ko un idea. E me servir un plan. Así research. Paso, me tengo bien de botacar na ronda con él. Nan que comisa algo con nano, nano sa off. Paso, mira, ana da tra e coqui, e tu success, la gami bai así él. Si ando por así, pero crea en e cos cuta identificar a bom mens como bom negocio. Anto, ese me da sin de hobby falta de Diego, opiende, ta que começa uma aventura para sua opinião, está consciente de que não está dizendo água para amanhã, ok, bom, lá, água que me tem que começar com vender água. Sim.
tem um processo de cara, mas cara, com ideia que mas of no ideia, só com que vai vindo durante aí, o costa cambia. Sim. O conceito tá cambia, pero 10 anos a durar-me. Antes aí tá pone que o PM explicou bem, começa a fazer research, ou pode começar a focus, é coisa que vai fazer. Não vende cookie, vende mangle, vende, não, escolhe algo anto por base grande. Yeah. Sim. Sì, sicuro così, l'ho menzionata Hopi, Hopi è importante. Un corso mi dà senti falta Hopi, se che è impresario non sta cominciando o ha avuto un tempo cava, te parti di definire che cosa è esito in quel negozio, che cosa potrà definire come sta esitoso. Mm-hmm. Ya che mi sento Hopi importante per non por tiene ese Hopi ma claro lo che non tiene ora che sono te dai della. Yes. Che cosa è esitoso, just gonna say, però ora con una è durabilità di esita. Yes. Yeah. Che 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 cosa è esitoso, tu devi aprire un negozio per sta esitoso dentro. Dus definire che cosa pago di verdata tá exitoso. Então, uma vez que eu tinha esse, eu ia entrar para a meta aí. Então, a maneira de que a gente visa, não somente tem uma ideia, mas traz um plano. Então, traz backward for the year. Então, se você está, por exemplo, na... Visa, não me parece montando, porta outra coisa, também na 5 store, aqui 10 anos, significa que eu tenho que estar aí, 10 store, né? Então, eu tenho que trazer bem para trás. Segundo, eu vou te conectar dots contrários. Yes, eu, yes. Então, depois, eu tenho que ir para trás, back, para você, onde eu tenho que começar, então, parte com meta, né? Yes. Parte com meta, né? De um período, então, não planeja somente para aqui um ano, porque tentando ser, não, mas planeja onde você está aqui um ano, aqui 3 anos, aqui 5. Sim. Planeja, então, é muito importante. E é de 3 que está. É o mais importante, tá? De estar flexível. Sim. COVID, assim, é nosso mestre, tá flexível. Que se você está começando, porta para cá, para invertir de um área, então, é coisa a cambia, bom mestre, por estar pliable, bom mestre, por adaptar, bom mestre, lié, na, é, cambia, na, cutim. Porque COVID, assim, é nosso turco, não tem nada a cutar, a maneira estabil, passou a turco, só passa a cutir, tá sacudido. E agora, bom mestre, por estar, por o ouro, você adaptar, lié. Não se melhora, para sombrar, essa aqui não vai bom, não. Move on, mas aqui com outro me por assim. De local me está oferecendo aqui com outro me por. Que outro ângulo me por cueco-neco de maneira que toque. Você sabe me por baixo de lante. Para pa empresário, não. O futuro empresário, não, que está escutando agora aqui. É lo qual que Ana e Richland está explicando sobre de planificar. O que para botar o plano. Sim. Tem instância, não, que te ajuda. Coisa aqui, não. Me está querendo. Está bom para mim mencionar. Me negocio também de meio. Que por ajuda com a trajetória aqui. Me está querendo. Está bom para você subir na website. Minegoshi.org. Para você pa facilitar você. Tem área aqui também. E também nos meses como Cinex. Tem parte, por exemplo, de export de bu produto. Ou não, informação. Compadre, no mercado, não. A fome. Um rato passado, eigenlijk, 3 ou 5 anos, estava a ter um webinar de Doing Business with Colombia. Como nos facilitar o produto para a Colombia também? Está arriba nos Facebook page de Cinex, vai lá que está aqui, back me hinta, nos estava a ter também junto com o meio e desk na Santo Domingo. Um webinar também tocando export de bom produto para Inan. Está aqui, se me notará, está ainda arriba a página de Facebook de Ministério de Desenvolvimento Econômico. Mas há-se uso de recursos. Não, que tem agora aqui, me saco nos tour, tem caminho de chegar, maneira Ana Curiclan avisa, é parte de informação, tá lo que panang de encomiçamento, fora para Ana, também, tá, é pida que lita que mais tanto e mais mil, nos tour instantes, nós trazendo para chegar, e não? Estava apreciando mais um. Esse é um negócio seguro, tá? Uma plataforma com uma tá tem o privilégio de experienciar, de todo mundo está usando informação para algum comerciante que vai começar, hobby bom trabalho, hobby bom plan para ir parte, seguro. Sim, seguro. E nossos colegas no e-mail, assim, hobby bom trabalho, e bana, não, que mandi, e tem, é plataforma tem para seguir ajuda, você tudo que está escutando, vai e não, então nós tem para facilitar, se dá nosso trabalho, sempre para com isso aqui. E uma pergunta mais, me querer, por curiosidade, como tem para que você não é futuro de bom negócio? Como está, Mire? Quem que começa? Qual é o seu? Nós estamos trabalhando o roupa duro de parte de exportação agora aqui. Ok, great. Posso, mas você me dá, se vê, me avisa, eu não tenho concorrência local, eu tenho colega no local. Você é mercado com os 5... Me dá querer... Você tem 10 gols de Ana, sabe? Você duro de escutar também. Me não considera... Mi è persona che ti trae prodotto, avrebbe messo un'area, come, avrebbe messo un,
indústria como sim. competência. Então, considerando nos, minha colega, né? De compra, sombra, o mercado está para foco, só está muito chiquito para nós competir local aqui, né? Okay. Nos mercado está para foco, minha competência está Dove. Yeah. Minha competência está Palmolive. Desenvolvida minha competência em Calã. Quando você está no Palmita, em Ribajeta. Então, agora que eu vou fazer, não tem tempo de. Outro local para sombra. Em verdade, o mercado local, sim, não está chega. Então, bom para começar. É tão bom estar para você saber conhecer, para você ter experiência, mas você tem que chegar no ponto que você compra um deco, se você tem um regalo, em geral, você não tem me dá suposto por comprar um regalo na cursal, que você lorre, mandei a fogo, lorre acaba. Então, se você pode chegar na parte que nós não está um foco tanto na cursal, um foco que conosco dentro do mercado, a foco para você, e não tem competência, e não tem divisas, não conosco 13 cursal também. Sei que me tu vale ainda me não exportar para fora, pelo que sim, mas há cita Madrid está laço com um website grande a fora, caminha de dois quase dois um como é countries país na país na rodo mundo por aplicar na das coisas na regalo então na põe a mim de área de Caribe of Caribe Nederlands Antillen então com me por saca dos me por mulher por clique na Israel por escolher um regalo lora então me talo rele então me põe mandele na Bonaire na arroba tem na mita agora aqui pero lo que me mira tá me que faz I wrap um brand okay. em sentido que boto bem haia tem um futuro hobby cerca papel regalo nan di mi brand sinta nan di mi nombre di brand si des seita a mi su futuro hobby ma cerca anto na cas mas mi no por tu ma gente okay. que me mita base da pensando waki ko te posibilidad nan dor ko mita 24/7 lo mi que vai for di cas pero mita pensando una estructura ku band di cas mi por hasi algo ku mi por hake da mi cliente din 24/7 tan ten ku nos de momento o toque de queda aqui, sim. Pero te sei não dos não opina então é parte de como chega na website by the way se a la minha atenção um rato na acercame oh wow que men a meta querem não está a buscar por uma dor que é um website que a mim ainda vou por giftbasket.com chama não está a buscar dor que não está a promover hobby de regalo que vou por lora vou pedir. Então, me dá querer um ano a pedir para arroba. Então, não a busca, então não a mira, meu conceito. Você não está buscando um flower shop, não está buscando um lugar que está loura legal. Então, não a mira, antes holandês, não busca direito, então não a contrame com onde a minha locação está. Então, e não a tendo contato via de nosso papo, via de telefone, nosso papo, via de Zoom. Então, se a põe com não interessar, então já me estava tendo seguro 3 para 4, começando foi em novembro. Como a Hasi, então, me tem boa cooperação com duas aerolíneas aqui na Cochão, para pôr 3 meses que estão portando e pôr algo, que não está Hasi ali para mim. Hasi me é favor e demanda e regalo para fora. É a importância de visibilidade, não? Hasi, não tem medo de exponer o momento, se for mostrar a gente que vou pôr, assim, o que está com ele. Então, é fácil. Tem assim tanto método na social, social media, com o bocado. Exato. Sim. Então, mesmo com e persona a fo a struggle per llegar in ana non sta è tan normal però se non te ne fica con non si meno qualità con un paese tutta grande si vede che da stress ho per i budget pa non si in valore lo qual non sta hasi in ana come so scuba hasi per research ma tra duro che da non c'è sindrome ta busca outro in hasi messo un conto messo un derecho un antindi profilar den paese den area den grande non sta beh non son paese super talentoso den hopi area anto si non scusa querem nos meses sim, me tenho seguro que nos vai ouvir mais. Think big. Yes. Sim. Think big. Não tem think outside of the box, mas não tem box. Não tem box. Qual box? Não tem box. É, não me creio, não me creio de ter a você. A trove, minha hora não está bem legal, minha minuto não está bem legal. Me quero tocar bem de área que, hopefully, não está bem durante o lockdown, a trove. Hopefully, está para 12 semanas, se tu não comporta. Pero, como se anda preparando para isso aqui? Como negócio? É para me viajar, por choque, boa de 2 viagens, não. É para me viajar, eu tenho que dar pero de 2 viagens, por choque, mas. Se você sabe qual possibilidade tem, nós vamos se pôr a trove playa, vamos se pôr switch, ou para ok, quem não está bem assim? Em que a mamãe também, um par de dias acaba, nós temos um par de dias também de plano. Preparando. Preparando para sombra. Exatamente. É de 2 viagens, por choque, mas. Está lá, sim. Sim. Pero com um ban.
mode on ban ban traha ban ideia na novo ban ban pensa onde tem gap que nós por assim desse tava awesome para mira aí passar quanto para drive alanta você e coisa me tava enjoy me tava enjoy de mira e criatividade também de lá então é boldness de purva coisa novo e também é puxa com hopi negoci com tem hopi método na hopi como chama não chama não chapo antiqua só ali na anta wake up e by meio com vida com tecnologia do estava tão hopi great para mira esse aí dos está laugh pero não estava tão shock isso me estava também kind of mané é plante e cozinho ok se tal coisa passa não se switch para isso aqui sim isso você anta Não está ready. Último consejo para um consejo se puedo dar es empresario un consejo ahora que puede comenzar. ¿Qué tal? Durf. Sí. Okay. Ese te costó para mí está stepping stone para por con coraje en tu hacienda. A mí mi atende un viaje con Lionel Capriles, que tiene una colección de tortuga. Mira, es aquí en Roy Catochi. Tiene una colección de tortuga. Pues ahorita para que quiere de filosofía de tortuga. Está uno, lanza más de que está uno, pero si tortuga no saca su cabeza de casca, y no te come, te muere. Exactamente. Si saca su cabeza de casca, te mete risco. ¿Por qué te hace ahora? Que te den casca, muere o te toma risco. Ah, bueno, tú me risco. Es filosofía de tortuga. Y te asunco, a mí te avisa, vos tengo saca la cabeza de casca, toma risco, como por comer, como por seguir viva. Entonces, parte ahí de. Mi digo risico nancy, pero no queda sin chimbula, no queda sin jam. Botinco, even if, si nunca no aguaro así para mí, también fica gustavo, tengo así para mí. Yes. Sí. Yes. Querida gente, así que no se gana final de un otro Invertir Ahora, un episodio. Me quiere mi mesa para escuchar back para me escribir tu recuerdo con Ana Ampone, pero me quiere lo que asali, lo que al resaltar, es vea que está Durf, no tiene miedo. Não está indo como produzir coisas de qualidade, como competir no exterior. E vai pé. Passa uma feliz tarde. Essa aqui estava tá Invertir a World, uma iniciativa de Curaçao Investment and Export Promotion Agency, CINEX, promovendo inversão e exportação aqui na Curaçao.